beleza que existe dentro de você. O outro eu consigo só admirar, mas te olhando eu posso a Deus adorar. Sua vida é um bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus que existe em você. O que você regozijando no Senhor, 5 mil inscritos, e Deus é maravilhoso, somente o Senhor para fazer isso em nossas vidas. E eu estou trazendo aí uma música muito conhecida, numa versão bem simplificada, bem básica, sem longos intervalos, sem intervalo para subir de tom, sem intervalo no final da música, porque eu já joguei essa música no meu canal, joguei ela completa, com todos os acordes que No tom original, pestana, eu já joguei ela bem simplificada. Eu acho que eu fui o único canal que eu joguei ela na versão original, porque a maioria dos canais jogou ela em Ré maior, usando capotraste, tá? E agora eu tô jogando ela de uma forma simplificada em Sol, bem simples, bem básica. É, só pra mostrar pra vocês aqui na introdução, eu usei Dó, Sol, Lá menor, Sol, Ré, Lá menor, e começa a música. Então, o ritmo que eu usei... Duas para baixo, duas para cima e duas para baixo. Só que agora eu vou fazer a introdução bem devagar, sem pressa. Para quem é iniciante, estiver interessado em pegar, aprender a tocar essa música de forma simples, básica, aí para tocar nas consagrações, nos cultos de homenagem aí de aniversário. É um louvor tão bonito que tem uma letra tão forte, né? Que fala de raridade. E esse louvor é muito cantado em homenagem de aniversário. Eu tenho observado que o pessoal gosta muito de cantar.
Então, às vezes, a pessoa iniciante não sabe fazer muita pestana, como a cifra original dessa canção, ela é muito trabalhosa, cansa a mão para tocar. E eu tô trazendo aí de uma forma bem simplificada, bem básica, porque quem é iniciante pode tocar a música sem muita complicação. Então, vamos lá. O ritmo, como eu já falei, né? Duas para baixo, duas para cima e duas para baixo. Aí eu vou usar a sequência da introdução nesse mesmo ritmo. Dó, sol, lá menor, sol, ré, lá menor e depois eu ataco pro sol para começar. Então vamos lá, introdução. 3, 2, 1. Dó. Parei o ritmo sol. Bem devagar. Lá menor. Sol novamente. Ré maior. Mesmo ritmo, lá menor. No lá menor eu finalizo, nessa segunda vez que eu toco lá menor, eu finalizo e agora eu vou pro sol para começar. Lembrando que na grande maioria das sílabas dessa música, eu vou usar esse ritmo aqui, ó. Duas para baixo e uma para cima, porque não vai dar tempo de eu empregar o ritmo completo, que é esse ritmo que eu usei na introdução. Então eu já vou começar a música já no sol, já mal entrando no sol, já indo pro ré, tipo assim. Não consigo, ó, viu? Ir além do teu olhar. Aí no olhar eu uso tudo, olhar. Que eu consigo, ó, olhar. Não, olhar não uso, não, me perdoe, tá, gente? É olhar, ó, tudo que eu consigo é maior. Imaginar a riqueza. Aqui eu uso sol com baixo em si, mas se vocês tiverem dificuldade nesse acorde, pode usar o próprio sol, ó, tá? A riqueza que existe. Lá menor. Você. Aí nesse você eu usei o ré com quarta, que é o dedo 1 na terceira corda, segunda casa, o dedo 3, segunda corda, terceira casa, e o dedo 4 na primeira corda da terceira casa. É bem simples o ré com quarta, depois ataca rápido pro próprio ré maior. Então vai ficar esse pedacinho assim, é lá menor, dentro de você, ó. E eu, enquanto eu estiver fazendo esse intervalo de ré com quarta e ré maior, eu vou dar, a mão direita vai gerenciar só pra baixo. Você, ó, eu tô lá. Dentro de você, viu? Ré com quarta, ré maior e sol. O olho eu consigo, aí volta pra mesma coisa. Irá, ritmo completo, não, ritmo incompleto de novo. Eu tô confundindo esse pedacinho, mas é porque se eu tô com a cifra escrita, quem quiser também é só pedir. É porque ali tá, a letra tá muito, muitas palavras, aí dá a impressão que é, mas não é não. Vamos lá de novo. O ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu, ré maior, posso a Deus adorar. Sua vida, sol com baixo em si, novamente, pra quem quiser pode usar o sol. Lá menor, nunca envelhecerá. Mi menor, o pecado, dó, não consegue esconder a marca de... Vocês estão percebendo que eu, nesse pedacinho eu estou usando direto, desce, desce, sobe, vou para o outro acorde, eu estou usando direto. Então, esses pedacinhos de como empregar o ritmo na música, é muito importante que vocês redobrem a atenção, porque essa música ela é muito lenta, ela é no teclado. Aí, quando a gente vai transcrever por violão, ainda mais essa parte do iniciozinho, o instrumentista tem que estar com a atenção redobrada mesmo. Vamos novamente, esse pedacinho. É o pecado não consegue esconder a marca só, ré. Existe em o mi menor. Dó, novamente. O que você fez ou deixou de fazer. Aí volta pro sol. Se não mudou o início, ré. Deus escolheu, vou. Aí aqui eu vou usar o lá menor. Você, sua rari.
aí só o combate em si ou o próprio sol, não pode esquecer isso. Tarde não está na dó, aquilo que você... Eu tô fazendo assim, como eu tô fazendo a parte da aula, eu tô fazendo bem devagar, quase parando mesmo, pra vocês pegarem, porque se eu ficar tocando rápido, é como se eu estivesse tocando a música direto de novo, né? Aí acaba confundindo, então eu tô fazendo devagar. Então vamos lá. Sua raridade não está aqui, ó. Dó, aquilo que você possui, possui, mi menor, possui, o que sabe fazer. Isso é sol com baixo em si, ou sol, o mistério de Deus, como você lá menor. Você. Aí é a mesma coisa, ré com quarta, ré maior. Ó. Mesma coisa, o ritmo vai ter que ser cortando. Você é o espelho, a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Só com baixo em si, lá menor, ré com quarta e ré maior. Esse cair, o correto é usar o Lá menor, porque lá na cifra original a gente usa o Fá menor. Na cifra original, que é Mi bemol ou Ré sustenido, que é a mesma coisa, né? É, esse cair ele vai para Fá menor. Então, como a gente está transcrevendo a cifra para Sol, nesse caso aí a gente vai estar usando aí o segundo grau de Sol, que é Lá menor, ok? É porque a gente, esse negócio de transcrever a cifra de um tom para o outro, às vezes a gente tem que estar bem atenta para a gente não confundir. Então esse cair aqui, fizer um do ti, fizer o Lá menor, ritmo completo, dó, quando eu tô no dó e volto pro sol, eu já tô entrando de novo naquela parte, que seria a primeira repetição, né, dessa parte da música, ó, tô aqui. Toda no ouro eu consigo, entra novamente no refrão. Aí, como é uma cifra simplificada, eu não vou estabelecer nenhum padrão, nenhuma regra de como terminar, o que faz. Isso aí é de cada um. Se você achar que vai cantar a música toda e vai repetir o refrão, isso aí cada um vai administrar, vai gerenciar de acordo com o tempo que vocês vão ter para tocar a música, de acordo com o culto que vocês vão estar empregando, então aí é de cada um, tá bom? Então aí acabou, voltou a parte, aí entra no refrão, fizer cair, pode repetir novamente o refrão, você é o espelho, e terminar assim. Se o mundo te fizer cair. Ou termina no sol, pode fazer o dó, cair. Gente, é simplificada. Então, se é simples, eu não vou colocar aquele monte de intervalo, porque se eu for colocar os intervalos mesmo em sol, no tom de sol, vai ter acorde pestana, vai ter acorde que talvez algumas pessoas iniciantes vão ter dificuldade, então vai deixar de ser simplificada. Mas se alguém tiver interessado, poxa, Maricéia, eu achei que a cifra em sol, o tom ficou confortável, principalmente pra mulher cantar, né? Porque o tom do ano superior é muito baixo pra gente cantar. Você poderia... ampliar a cifra e colocar os intervalos todos, porque eu já conheço um pouquinho de pestana, já sei, para me ajudar, é só colocar um comentário que eu posso depois estar ampliando, porque a cifra que eu tenho aqui escrita, ela é simplificada, mas eu posso estar enviando para vocês, tá bom? A bateria tá acabando, descarregando a bateria da câmera, antes que corte aqui nosso contato, aqui nosso relacionamento. Eu já vou estar me despedindo, desejando para vocês que Deus possa abençoar a vida de todos. Não se esqueça de deixar um comentário, curtir o vídeo antes de sair.
compartilhar. E se você não é inscrito, se inscreva no meu canal, tá bom? Fiquem com Deus e até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!